Bom dia a todos, a todas. Não poderia deixar de vir essa tribuna nessa manhã para desejar um feliz ano novo a todos que estão aqui presentes, todos que estão nos assistindo, a toda a nossa sociedade cabofriense. Quero cumprimentar o nosso presidente eleito e, de fato, Luiz Geraldo. Quero cumprimentar toda a mesa, Vossa Excelência, doutor Adriano. Cumprimentar o doutor Serginho, nosso querido deputado, que eu tive a honra de acreditar, né, Serginho? Fomos para a rua, lutamos, vencemos, eu tenho certeza que você vai fazer um brilhante mandato também. E hoje venho falar do Aquiles, que eu tive a honra de conviver durante esses 2 anos. Quem não conhece Aquiles, eu posso garantir a vocês que é um ser humano extraordinário. Me emociona muito falar dele, porque ele é aquele menino bom. E assim, eu sou uma pessoa muito sensível. Aí saber que hoje eu não vou estar ao lado dele na mesa, assim, dá se acabar de saudade. Mas ele está sendo muito bem representado pelo Luiz Geraldo, que é assim, o nosso professor, é um vereador que todos nós temos um amor muito grande, Luiz. Luiz, você, eu falo para todos, você realmente representa essa casa. E assim, me orgulha muito ter acreditado em você, ter participado da sua eleição para essa casa, ser presidente nessa casa. E eu acredito que a casa legislativa hoje está em festa pelo Aquiles está sendo substituído por você. Porque você realmente é um homem que tem um bom caráter, você é uma pessoa justa, é um cara trabalhador. Então, eu orgulho de você estar presidente nessa casa. Ele é o professor da casa. Quero agradecer pela vida da sua esposa, porque fazer essa homenagem à doutora Vera, porque ele sempre deixa muito claro, doutora Vera, que ele é o que é, graças à senhora, e vocês são um só, então quero cumprimentá-la nessa manhã também. Não foi um ano fácil para todos nós, como a Letícia falou, quem olha de fora pensa, foram eleitos vereadores, mas assim, é um desafio, foram 2 anos difíceis das nossas vidas. Hoje está começando, iniciando o segundo biênio, e hoje o que eu peço a Deus é que nos fortaleça, porque estar nessa casa representando vocês não é fácil, é um desafio todos os dias quando eu acordo, fazer a diferença pelo mandato que me foi confiado. Então hoje eu venho aqui falar para todos vocês que a luta é grande. Não foi um ano fácil, como eu falei, mas eu tenho fé em Deus que nessa virada vai acontecer muitas coisas boas. Torcendo muito, doutor Adriano, que Deus te fortaleça, vice-prefeito Luiz Monteiro, Deus fortaleça o executivo, porque é um termômetro para essa casa, o executivo trabalhar e conseguir avançar. Porque quando o executivo não avança, somos nós que pagamos, porque somos nós que somos cobrados. Então, se o executivo funcionar bem, a Casa Legislativa sempre vai ter mais respeito, porque nós vamos estar fazendo o nosso papel, que é fiscalizar, cobrar, que é o que nós fazemos. Para finalizar, eu quero agradecer a Deus pela vida de todos os colegas, olhando para o rostinho de cada um, como que cada um que foi importante na minha vida nesse ano, que se fundou, que está se iniciando, aprendi com cada um de vocês, todos os dias nessa casa. Quero agradecer a todos os funcionários, sem essa casa, Nazaré, sem a secretaria também, a gente não consegue fazer nada aqui nessa casa. E é isso. Quero agradecer a Deus pela vida de todos vocês. Feliz ano novo, que Deus nos abençoe. Obrigada.